Ó, acabaram de fazer o cabeçote. Não regularam essas válvulas, pessoal. Olha aqui. Válvulas, tá? Ó. Agora olha isso aqui. Olha isso aqui, pessoal. Aí o carro vai funcionando com aquele barulhão, tá? Ó. Da MK Mecânica, veio aqui, regulou, tá? Aquela folga toda que tinha, na verdade aquilo não era uma folga, né? Que era uma férias. Aí, ó, acabou, tá? Os dois estavam fazendo aquele barulhão, aí, ó. Mais barulho nenhum, as válvulas reguladas. Agora vamos botar junto, torquear tudo aqui, montar esse carro para poder 100%, tá? Aí, ó, 100% da partição eletrônica. Olha a marcha lenta do carro, que perfeição. Acabou aquele barulhão. Se arriar o capô, a gente não escuta nem barulho do motor mais, ó. Ó. Aí, que beleza. Acabou o problema daquele barulhão todo do carro. A gente não tem mais aquele problema. Aí, ó, aquele